We'll be right back.
Ah, pois é. Esperem aí, pum, agora aqui, tal. Isso está a mostrar o jogo. Ah, Lucas. Estás-te a rir? Estás-te a rir de quê? Deixa que festa. Olha. Epá. Oi. Olha. Agora fiz as neiras. É assim. E entra. Me diz que isso não faz eco da live. Assim. É o que é. É no. No GG. No GG no. Call Game. Não posso agora, esqueci-me. Que estão pessoas que há.
Não sabe que grupo? Ah, do Discord. Espera aí que eu vou lhe mandar. Ai, tu queres música? Estavas a curtir a música, é. Eu dou-te música. Tá bom assim, ou mais baixo, ou mais alto. Ai, peraí, tenho que ir aos olhos, verdade. Entra no Discord no link que eu te mandei. Ó, Gabi. Aqui o primeiro braço, vais demorar? Pois, agora não venho. Ah, vamos sem ele, queres o braço direito para aquecer? Aí mais um pouquinho. Estou a ligar-lhe. Mas podemos ir, não? Sai com vida. Vamos lá, vamos lá. E que música queres? Isto não se pode pôr qualquer uma. Foda-se, eu estou a ouvir um filho da puta de um eco. É que daqui a... Da live, estou a ver a tua live. Tira o som da live. No PC. É, para quem as views, não. Mas queres que mapas? Quantos segundos é que está de delay? Mete short Dusty Nuke só. Certo. Não, de... O Oh, braço fixe. direito. Short Dusty Nuke. É o que eu estou a dizer, braço direito, short Dusty Nuke. Aí é. Yeah. Short. Quantos segundos é que a tua live tem de delay? Só isto, assim. É? Só isto? Só assim, senhor. Deixa eu me tirar o som da live. Já está. Já me disse isso. Eu não Deixa cair sei, na views. deve ter para aí 3, lá sei. 3, 10. Eu queria fazer live. O meu gravador é que não. Que a minha net é que não consegue porque eu estou bem longe do router. Mas eu estou a usar o OBS, o Streamlabs ou coisas. E não dá. Ah, é como eu também uso esse. Só que a minha net, tipo, está a net na sala e eu estou no quarto. Só consigo jogar-lhe mal.
Senão vou ter que fazer lives de Minecraft. Mina 31. Mina trocou de PC. Não sei. Está aqui, ó, esta caixinha de 90 cêntimos. Ó, tem os rangos. Ele não tinha um portal. Prata, ouro, guardião mestre. Tem aí muitos. Deixa eu ver aqui, ó. Cápsula grupos de habilidade. Eu não consigo vender, tenho que ativar o Steam Guard nesta conta. Mas eu não ativo. Estou mais poder. Manda uma proposta de troca para mim outra. Está? Sim. Amo lá. Para ganhar, pá. Para ganhar. Ainda nem tenho o rank, ainda me faltam 4 partidas. Epá. Ai, o que é que partiu? Não parti nada. Não parti nada. Só bateu. Contra o chão, né? O chão. Deixa eu pôr aqui a meia no pé. Pá, o nosso bot é forte, matou o bot Yuri. Ah. Está só mais chico esperto esse gajo. Já está a atrair. Number. É cigano. Olha, agora. Começamos agora a partida. E tu chegaste agora, palhaço. Achas isso bonito, palhaço? Acho. É braço direito. Isto é rápido. Eu luto com os queiros. Pareceu que foste carregado. Agora até imaginar já a fazer aquele truque. Estás a imaginar eu mandar o tutum pum. Ai, isso é um toque no pé. Toque no pezinho de fora, toque no pezinho só de fora. Só por isso que vou acabar a ver o vídeo do Windows, palhaços. É tu que as sapatilhas, queres ver as diferenças, é? É. O Windows não presta, o Windows é pobre. Olha. Oi. O Windows é pobre, eu sou rico. Eu não preciso disso, ele tem umas visadas podres. Eu tenho umas. Tem live. Estás na live, bros? Já estou a mãe que estás no YouTube. Eu já disse a minha mãe que estou no YouTube. Oh mãe, estou no YouTube! Muito bem, filha, é famosa. Vamos lá jogar. Agora sabes jogar este mapa, pelo menos? Não, ó. Quem é o villain? É o Lucas. É o Lucas. Grande nome. Ele podia ter mandado. Eles são buenos, Pedro, troca essa música de treta. Agora não pode haver uma música. Agora essa música é do Kids do Roblox. Tu morto com um e eu dou-te com o esquerdo. Apenas o cabelo. Tens um? Tens um, Pedro? Essa música é do Kids do Roblox. Tira o som, Jorge. Pá, eu não sei onde é que eu vou. Matei. Ai caraças. Satanás, mano. Olha, olha. Ele nem dispara, olha. Vai lá a faca. Pá, tá, não estava a acertar, estava a ficar preocupado. Como estás em live? Pá, que queiros. Pá, tu queres? Claro, eu estava a dormir e me acordar só para perguntar umas merdas. Fogo meu! Oh. Pá, tu queres? Opa! Isto hoje não está bonito. Eu nem sei onde é que eles vão aparecer. Hoje está feio. Fogo, eu não estou a conseguir abaixar, o controle está tudo mamado. Eu queria disparar para o gajo abaixar, não dava. Vamos lá. Agora vou com calma, que eu agora fui tudo avançado, nem sabia que eles iam aparecer ao vivo. Calma, Tono. Mas tu fala para quem? Calma. Calma. Temos que ir à etapa, na segunda, visitar os nossos amigos de dentro.
deixa lá. Para ainda ser roubada, puro. Ir de louco. Olha, está aqui um fogo. Tens um, está outro. Ah, oh, mano, o gajo passou por cima da mola, não me acredito. Está a rushar? Isto aqui vai ter. Diz um coelho. Parece um ninja. Um fruto ninja. Tem que entrar no meio da turma. Hoje é hacker. Olha, o Lucas está a dizer que não tem papel higiênico. What the fuck? Tenho papel higiênico. Vai ficar com a com o Goku seco. Já está a abrir, já está o caminho, já está a abrir. Epa, já está. Na moeda. Ai, ai, não, deixei a 2 de vida e morro. Ai, Jesus, como é que eu morro para o gajo a 2 de vida? Rapaz, será de economia, mandou fichas. Quer dar cá, primaço? Mandou fichas, não. Mandou o caderno de atividade, manda tudo também. Oh mano, eu acho que o melhor sou daquela, da nossa... Da nossa escola é o Nuninho, mano, ele explica bem, bem. E ele é top. Só não podes abusar. Como o Osório. Ah, depois que agi com o Osório, é o Pedro. Eu vou que rank. Silver 2. Outro. Fugiu, lado esquerdo. Olha! O que é que fizeste? Morri. Yeah, não morreste, estás apenas a descansar. Uma beca. Fogo. O gajo viu-me assim tão rápido. Ai, mano. Claro, por... ah, tu viste, eu viste-lhe a cabeça. Ficaste a olhar. Porque ele depois escondeu-a no bolso. Eu vou ficar não, aqui à espera. Ia deixá-la. Está, não, esse gajo não jogou nada. Não jogam nada, pá, eles não jogam nada. E o Jorge hoje vai ganhar um combo porque não vai jogar com uma requinte, já comigo. Olha, também são uma capa depois. Não interessa. Querias tu umas albarretas? Uns barretos? Vou abrir aqui os mails e ver se funciona. Mas vais ter calma? Não. Um gajo viu o rochado mini na Jeb e outro pé no Bionta. Olha para a imagem deles. Mas o Lucas foi ver em Thai. Foi? Que nojo. É. Passou um. Outro. Está de negue, botou. Olha. Olha a eternidade. Depois mesmo um Ed. Pensei... Ai! Eu tirei 50 de albarretas. De albarretas. De granada, acho eu. Não, não tirei nada afinal. Estou a ouvir quem jogou a drar. É o que é, eu já que quero aparecer na live. O que é que és tu, meu? Eu sei que é aqui os meus... Ó Pedro, quando é que compras a Eva? A Eva? Yeah. Não sei. Pronto, tens que achar-me o Tiago Alves, que é para fazer uma doação? Tem que ser. Yeah, estou a ver que sim. É que eu me faço uma doação a mim para comprar um router. Oh Lucas, tu não estás a ver isto, tem calma. Olha o cai. É que eu nem sei quem é pior. Está a ir o outro para aí, por baixo. Matei. Eu fiquei em cima do caminhão, o gajo estava perdido. Olha, comprei umas eu e tudo, já é uma festa. O gajo viu onde está agora. Os dois parecia mijo. Fogo. Ai, encarabei na escada. O
dá-lhe drop lenda. Que é o total, pau! Esquerda, aí. Tau! É o que é. É o que é, irmão. Eu fiquei a olhar, espera que ele me disparasse ainda. E que é primo. E ele abaixou-se, parou e disse assim: podes-me matar. Foi quase isso. Toma, eu sei que tu gostas da W, anda. Faz milagres. Ah, mas este mapa é muito pequenino para isto. Vai por ali, vai por aquelas escadas. Por deixa isso a bomba, não é? É que ele se chama short. Tudo nas tuas mãos. Olha. Já tá. Oh, e este tiro que eu falhei? Também não viste isto? Opa, se quiseres ganhar é só dizer, eu meto já isto. Ah, eu vou mandar agora 2 quilotadas. Opa, é para ganhar, é para ganhar. Eu faço já aqui um fake dos fakes. Vamos para ali uma decoil. Vamos por fora. Olha, para de puxar. Anda. Já morreste? Já. Pois. Pois. Ah, está. Fácil. Pois. Pois. Muito fácil. Pois. E Jesus, estamos todos espiados. Olha, ainda faltam 3 partidas. Para ganhar. Olha, olha eles a adiar. A tua live. Olha aquele gajo disse nice. Convidou o Jorge X. O Drip. Prip, o Prip, o Whip, o Freak Trip, Rip Twin, oh, o Trip Twin, e entra. Olha, foi o Jorge, não vai entrar? Ui, 5 pessoas a ver, isto não é qualquer dia. Espera aí, primo, estou aqui a hackear isto. Estás aqui aos servidores da NASA, pá? Não, só mesmo o mail da turma. Ui, estás a pegar os e-mails para os outros não verem, ou mal? Exato, não quero que eles estudem. Não quero ver ninguém a passar mal. Eu até convidava aqui uns chitolhos, mas... Convidar o Nuninho, que ele tem Discord e caralho. Ou Pedro, convida a nossa de geografia para o Discord. Ele disse que para este fim de semana ia criar a servidor de Discord, para não. Pá, eu não sei adicionar os gajos no Discord, o Osório manda uma tag. Mas vais-me convidar ou que é meu? Já te convidaram? Já te convidei há muito, meu fogo. Convidaste aqui ao Tony? Olá. Não. Agora convidaste, ó boa. E fui eu por acaso. Diga, mete só mirar. E eu falei para ti, artista. Me pareceu. A dizer que és mal a Picasso. A dizer que és um Picasso. Malta, não se esqueçam, próxima quarta, almoçar no shopping e cinema. Quem é que quer estes autocolantes? Almoço. É aqueles com arco-íris e com um unicórnio e uma rabeta, é um palpilo. Rabeta. Autocolante aí, este é o mesmo. Pá, disse à minha mãe que faltei aula de inglês, Bracela, fizeste bem, ao menos experimentaste. Espetáculo. Mas tens de continuar em espanhol, velho. Não sei, mano, eu não gosto nada daquela sura. Oh, essa é. Eu também não gosto, mas. Espanhol é fácil também. Oh, acho-me agora imaginar se é que é que vai ser sem o Osório. O Osório vira-se para mim, eu nunca mais vou pô-lo tu para lá. Nunca mais. Mas o Osório também pensa que as aulas são uma brincadeira. Às vezes só faz bosta também. Deixa-me pôr aqui uma tag. Que tag é que eu vou pôr? Hashtag Bski. Vou pôr a tag do hashtag Bski. Mesmo, vou pôr a tag do hashtag Bski na raça.
Como não ter dinheiro para personagem não dá para ver o melhor. Vais meter 5 € para comprar uma AWP. Eu já 5 se ontem. Oh, nem me digas nada. Deixa-me ver a live do Pedro. Não. Oh, foda-se como se. Ia ver a live. Sim. Pá, tinha aqui um número que tinha uma chamada. Bom, eu ligo para esse número. Tão! E eu, quem é? E ele, é o Leitão! É que outro. Cara, que esquece outro número, agora este é o meu número novo. É que roubaste. E ele, estás bem? E eu, estou. Porque ele liga depois, que andaste a fumar. E eu, não, isso és tu. Eu só estava a dormir. Esse leitão anda todo mamado. Deve andar com poucas mocas, deve. Ele está sempre lá nos gatos. Ele é um gandinho. Está assim. Siga. Quem não aceitar é gay. Aceitou logo, aposto que foi o Pedro. Quem não aceitar é gay. O Pedro foi o primeiro. Pá, quem é que está a ouvir funk já de bolso? Sim. A Luana já anda e o Dudu já andam bem amigos, já tirar fotos juntos. O Dudu da King? O Prontos, prontos, temos Dudu Tugas na team. gay. Temos um gajo Tuga na equipa. Oh, pá, está calado. Acho que ele vai dois talos, não? Ah, quero? Anda, manda-me um estalo. Anda cá, anda, manda-me um estalo. Manda. Ai, ai, ai! Temos dois. É time Tuga isto. Quantos Tugas são vocês, pá? Quantos é que vieram? Nós viemos três, então. Tá, 3x3. Mano, por acaso meti essa merda agora. Hashtag Pesquia, mano. É que se não metes, vamos perder. Já, estou a ver. O que se quiser. Não vão nada, vão nada. É o shit, é o shit. Não podes falar nada. Hashtag Pesquia merece respeito. Exatamente. Tem a foto do Shurex. Isto não usar na prosa e se levas este alto. Ah, Pesquia não. Aí, mano, esse cara parece que tá de um chitolizinho. Pá. Ó, patrão, o patrão. Calma lá, tem um mano aqui, ó. E agora? E agora? Então, tá bom. Vocês ficarem parados? Tem a lá! Vai para aí. Fica aí. Tá aqui um gajo! Fica aí. Cuidando da É, Stego, seguir, Ah, mas calavam, sei o que é. É, Stego, Ele tá aqui, seguir. mata! Às vezes até me Ele peidei. falou, ele falou! Opa, vou ter que vos ensinar a jogar, hein? Filha da puta. Mano, tem um janelão, janelão, menos 33. 63! Ah, já hoje eu estou no bloco, não mata. Vou mutar os gajos, não consigo ouvir nada. Calma, pá, fala agora. Ah, meu Deus. Mutou os gajos, eles são bem chatos. A Glock do Jorge não mata. 5 tiros, 50. Mata. Tem que mudar o calibre das balas.
Mete uma bola de bazuca na tua Glock. Não interessa, num caso não interessa. Ruxem. Peraí, deixa-me chegar aí às notas antes de puxarem. Assim damos a cara a todos. Ah, meu. Tiam tal. Matei o hardbox. Olha, o que é isto? Olha, está a ver a arma. O tio está aí. Olha, o tio está aí. Opa, está a ver a arma e ele vai a teiras. Ver a arma é que é importante. Claro, não vejo a arma, ver o quê? Está perdido. Está perdido. Só fazes duas rondas, já estás a dizer que está perdido. Querem que eu use sim, como é que se joga 6? Vamos ver. Eu vou-lhes contar uma história. Pedro, manda pelo Wander comigo e dás-me boost para a jungle. Eu vou-lhes contar uma história. Dá boost. Tem aí um gajo. Tem? Oh, foda-se que aí. Não dá. Não dá, tem que ser deste lado, tem que ser deste lado. Não vou conseguir. Uma boneca é filha da puta da gorda. Olha, não mata. 2 tiros, 81. Opa! Ai, pá. Estejam em cima. E no short. Já foste, cabal. Deixa eu jogar. Essa cá mata, short. Bem. Vai saltar para cima. Yeah, o gajo estava lá em cima. Vamos ter aqui tudo juntos. Calma aí que ainda não comecei a jogar a sério. Quando eu começar a jogar. Eu vou colocar agora. Olha só para isto. Anda ver a pedra. Pois, eu vou achar e entrar que nem um maluco. Nós e o pombo radar. Olha, o Pedro já está em excesso de velocidade. Daqui a bocado está aí a pombo radar para te pegar uma multa. Para isso, deixa a minha smoke estourar. Aqui não estoura nada, só estoura cabeças. É na flasha? Ei. Ei. Puxa! Olha! Um menos 80, short. Ah, foi. Menos 80 qualquer, meu amigo. Opa. Que se prenda de merda. Se dispara ele para os tomates, o caralho. É o que é, é o João. Eu já dei loot, Pedro. Já que estás em live, tens que mostrar os teus kills. Não. Não tens? Eu drop-te. Olha. Eu já dei loot, não. Não. Olha, drop-te por uma capa. Obrigado. Anda, Jorge Rex. Sabes porquê que estamos a ganhar? Por causa do hashtag XT, se não ganhamos. Mas nós não estamos a ganhar. Olha! Pois não! Sai, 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 eu abro. One tap assim, olha. Mais um. Já. Puxem, puxem! Agora fiz um tri-kill, tenho que puxar. Anda! Olhem o doito, pá, puxa. Liga para short. Cima. Dois short, dois short, dois short. Ó, oh, azul, velho, ó, roxo. Roxo, eu nem sei as cores agora. O último está short, não. Não sei. Pedro, onde é que está? Último short, último short. Vês comigo um speed rank, pá. Carregamos a força toda. Estás a precisar de boost, mas nem a dar boost. Conseguimos ganhar. Conseguimos o quê, pá? Este mapa é CT para mim. Este puto não se cala, meu. Puto. Mano, ainda não lhe deu morto. Eu já os mutei.
para que eles falam, mas vale jogar sozinho. Fogo. Só basta a primeira ronda. Pedro, vem o Ander. Isso fica aí. Boom! Já foste, olha se assim lá. Estou fodido, bom roxar. Puxa, esta é smoke ou bocas e João. Não é qualquer um. E esta móvel. Isto é ser pro. Isto é ser pro. Um short. Olha que os gajos se mocaram. Eles já devem ter passado. Anda, anda, anda. Puxa, puxa, eles estão a plantar. Siga, siga, anda. Eles já não estão aqui. Os gajos não são anormais. Mas está um short. Vai, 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 anda, vai um short, vai um short. Eu vou para a kitchen. Olha, que susto, mano! Tá na jungle. O time tá na jungle, esse tem. Já tá a save a minha W pela kitchen. Pega a W. Isso. Mano, que susto, não estás bem a ver? Eu a passar no rato. Pum. Almoça. Não. Vamos lá. E yeah. Há, sabes a smoke? Chaves, chaves, tens que saber, pois somos smoke cara de silver, pá, tu és louco, smoke cara de silver. Tem que ser, smoke as cadas, é ser tia. Anda embora, amiga. Ah, olha esta smoke assim, FUNG! Olha para isto, ó, oh. Olha! Eu ia ter que mandar o clutch, mas parece que vai ter que ser. Eu não estava à espera deste momento de rush. Vou ter que mandar o clutch. Anda para a frente, ó palhaço. Isso. Olha outro, esquerda. Ei! Pau. Se vocês via as costas, alguém meu. Oh, pronto, está mamado as costas. Pois. E. Ah! O quê? Olha, sabes quanto é que eu lhe tirei? Adivinha quanto é que eu lhe tirei, Pedro? Tiraste. 20. Tirei-lhe 3! Com tiro da W! Eu acho que foi com a mola. Está a brincar. Não sei. Eu não sei se foi a mola só para pelo mão passar. Ei, comprei errado. Ensina os teus subs como é que se. Eles ficam com medo. Vamos ver o short. Não dê um bait, alguém que fica a ver o connector. Tens um short. Tens connector. Ora aí o short. Já não tem mais. Ui. Tens short, tens connector, tens connector. Não, está a rampa, ainda esquece. Eu vi que eles vão vir aqui pelo escola. Já não está a dar, não funciona a minha, já. Ah, alguém que vai dar ajuda ou coisa. Kitchen. Siga, puta. Estou a ver a janela, vai ver uma porta. Chato. Pá, roxa, prende a flashada, oh Jorge. Flashei a parede, meu. A parede está cega. Oh, meu, eu podia ter matado antes. Oh, o gajo era o bote. Pois. Pá, Jorge, fiz drop, oh, também estás rico, olha para isto. Com esse dinheiro, comprar, só para comprar o relógio do Jorge. Pá. Já tudo rico. Onde é que essa coisa? Olha aqui. Que grafite, já nem me lembrava. É tio. Isso, e de todos para o. Ah, aquilo para o B. Mandar o fake do fake. Do Brilib do fake. Olha! Ainda bem. Opa, pá, estás a rush, meu. Ai Jesus! É no B, no A, no A, no A, no A, no A, no A, no A. E este amarelo joga boé, aprecia, ó Lucas. Aprecia.
Ó, oh, tem ali um gajo à direita. Olha, olha. E ele até queima a madeira e o caraças. Ai não. Queima a madeira. Ele mandou uma flame para cima das caixas. Tau. Hã? Deixa-me ver. Tenho a certeza que a mira estava em cima dele. Olha, está mesmo no cima. Podes ir ver a minha vibe e veres repetição. Não, e das view, sabes? Já foste. Quem? Quem? Estive agora a ver a live e estava. E não se deixou o like. Está bem. Tenho ali, espera aí. Fogo, sai daqui, barra de tarefas. Já dei like. Não deste nada. Nem dei, tens 3. A minha parece 4. Ele só está a matar com a dele porque é tua, só não matava. Oh! Olha, ficou aqui a bala no muro. Tá, dá para ver muito bem a bala. Vou ter que mandar o rei. Oh, enganei-me. Vamos ter que a bala parece que limparam o cu à parede. Vou ter que mandar smoke. Querem que eu mande smoke para onde? Olha, se você mandar para as stairs, quem fazer e onde é que é as stairs? As escadinhas. Eu sei. O Lucas sabia mandar essa smoke. Eu mando. Manda para a vila de quando? O Lucas mandava essa smoke para as stairs. Ele sabe mandar muito bem isso. Eu também sei. Acho que mandei. Espera aí. Eu só sei mandar quando vou ver os tutoriais de Cold Zero. Olha, não foi ao lado. Opa. Olha. Nem assisto a gente recebe. Ai, ele ainda está vivo. O homem. Sim. Olha, este planta a bomba com o gajo chateou. Olha! Oh meu! O gajo é pato! Planta a bomba, o gajo chateou. Ele planta. Também podia ter matado, mas fogo. Olha o gabinho. Eu já bati a bota. Oh. Aí, olha, dropa-me um covete. Deixa-me estar calmo. Fogo. Vamos ver onde viu. Lá está a dar mal. Pode ir. Vai buscar a minha AW ao meio que eu morri. Para quê? Mas morreu o quê? Estou aqui, pai. Queres flash? Olha. Então relaxa. Oi! Puxou! Ai, que susto! Estou aqui, pai. Estou nem ouvia. Esta merda eu trabalho para os escuritas. Andem embora. Escuritas da areia. Só contratamos gorilas. E entrem, pá! Eu já tenho um shot cada um. Unga! Unga! Oh caralho, foda. Onde é que está o tolo? Oh. Unga! Unga! Jorge, Unga! Unga! Parecia um ataque dos chinês. Opa, comprei errado outra vez. Fica com a puta da cala. Obrigado. Ai, que eco! Parecia 3D. Nós saltámos e caímos os três ao mesmo tempo. Peguei-me todos. Curtiram a minha. Ai, quem é o louco que anda a puxar? Sou eu! Tens de ser a senha! Ah, oh, meu. Fogo.
Fogo. Oh, por um não fiz isso. Podia matar algo. Quanto é 4 mais 1? Joga muito. Bem, pois. Também isto é a coisa mais fácil. Não sei. Quanto é 4 mais 1? 9. Ok. Fazer logo. O Pedro fez grande parkour agora. Aqui é. Tu contornaste o pauzinho. Pois. Estou a 50, vou puxar. E esta é smoke, vou com as cortistas, esta também. Ai, olha, ai, tá louco, meu caralho. Vira, tira aqui. E eu a meter a flash e pensar que ele estava aqui, ele estava do outro lado no mapa. Pá, Jorge, queres drop ou... Pá, comprei errado outra vez. Eu hoje não estou aqui, não dá, velho. Toma, toma. Não é para ti, não pegues tu, pô. O que diz que os sons fazem 3 dias. Pá, eu avisei-te. Deves ficar feito. Não quero ver ninguém a passar mal. Oh, estamos a jogar com o francês. Claro que isto é fácil. Os franceses são novos. Olha, disparate. Disparate? Disparate? Queres um belo pato? É sim, é sim. Olha ele aí, sim. Olha ele. Pronto, vai o maluco do Pedro. O Pedro tem uma dor. Ai, tá acampado. Vai, vai, vai. Olha, olha, olha. Estou a ver, eu não queria dar tryhard destes gajos, senão eles vão sofrer bullying. Este gajo tem boa aim, ao menos este tiro foi bom. Foi um belo tiro. Quem? O amarelo. E o amarelo mandou agora um belo tiro. Porque ele é amarelo. Tens de ter. Eu pensava que aquilo era uma estátua. Olha. Olha o Ace. Olha o Ace, olha o Ace. Já foste! 3, 2, 1, tá morto. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Essa é quase furada. 1, feliz ano da morte! Turu! Isto é assim, eu sei que o Jorge deve jogar bem disto. Jorge, onde é que estás? Dropa essa merda. Fica. Não é para ti, não pegues, dropa ao lado. Isso. Bem. Ui caralho, isto é só armas no ar, meu. É lidar, irmão. Eu dei aquilo ao Jorge, porque o Jorge com aquilo mata. Cala, tá burro, nem está a jogar. Isto não está a jogar. Oi! Vou puxar com o Nether, mano. Okay. Fogo, Tomás, mandas uma mensagem assim. Tá surdo, fora da jungle, fora da jungle. Oh meu grande. Tá surdo. Ganda laranja. Ganda laranja. Quem é que viu as gaças de laranja? Fui eu, fui. Foi. Ai Jesus, eu. Olha, o Tomás disse para te dizer olá, ó Jorge. Olá. Que? O Tomás disse para te dizer olá. O Tomás disse para te dizer. O Meira. Olá. Gabino, olha aqui, troca aí. Ui, esta mata. Uno colhão. Vai se haver, mano, de certeza. Olha já. Tens um palace. Um rampas, um palace. Um palace. Mata, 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 mata. Mata. Ei, ei, que desgraça. Ai, nossa senhora. Jesus. Ai, ó, Pedro. Com calma. Mete a mira na cabeça, na cabeça. Calma, isso.
joga com calma, o SP de jogar com calma, não é? E eu estou a jogar com... Estás a esgaçá-lo! Daqui a pouco... Esse mais vale da faca! Ruxa pá, está treta, já estão do lixo, o caralho assim, anda! Oh, Santo António! Anda! Olha, já foi. O gajo deu-te um bait, mano, ali de fiozar a bomba sem kit. Aí se perdemos já a ronda. Vai já de férias para a França. Ai que sorte. Vai já ias para a França, não estás amigos do comp. 19 kills, pá. Lá aqui eu. Acho que eu te ensino a jogar, Pedro. Só, mas eu só não duro para sempre. Vai ser agora só. Vais aprender a jogar. Oh, vais tabaricar, meu gabinho. Ah, isso é qualidade, de graça. De graça. Ah, então isso é outra história. De graça, meu amigo. Agora vai ser via. Porque eu tenho um cheat nesta merda e eu sei que é ali. Estou a jogar short. Hã? Hã? Tem pai no mínimo. Pois. Oh mano, como é que estava no short? Tu? Não, no connector enganei-me. Era o seu Jorge. Estava nada, pá, eu estava no ar. É cabedal. Pá, meu cão, não vês que está aí. Esta arma para spray é complicado. Ui, fura, fura tudo, fura tudo, fura tudo. Ai, e furava as matadas. Pois, olha, está conecto, tens um connector, um aí. Isso. Ele plantou o one taps? Ah, está no ar, está no ar, está no ar. Deve ter plantado para o outro. Dá-lhe o rush, dá-lhe o real rush, confia. Isso. Caralho. Veste uma esgaça. É o que é. Veste uma esgaça. E não deu. Aí ó, que nós não roubamos uma AW que está a ser até um miminho. Dá lá uma AW. Dá lá. Nanti. Dá lá. Isso. É uma pit vai para todo o cigano. Cheiro, quando tem BR. Ok. A melhor equipa é a Insanity. Pois. Pô, já estou a 30. Bomba e meio. Estes gostam de ir para o meio, pelos vistos. Vai o Johnny. E este é flash. Não é qualquer olha. Um. Ei. Oh meu, era uma double kill linda. 5 tiros, 86. É isto que eu odeio nos shielders, mano. E eles mandam uma granada para a jungle. Quando está tudo na firebox e isso, mano. Eles... Jesus Cristo. Olha o Tomás, estou a vender o skate que comprei na Sport Zone. Por 10 euros. Está como novo. Não compra, Jorge. Está é como no avô. Aquele metes um pé parte-se todo, mano. E agora vou-vos mostrar como é que se mata. Com esta arminha, ok. Ficas a zero. Tens de confiar. Ouviste curtir? Vai-te foder que se queite. Ai, meu puto. Defendo o skate, vai-te foder que se queite. Estão lá? Deve ter. Estão lá ou não? Dei num até agora. Ai! Já, mas já assaste. Pá, o Cancruz, ajuda! Estás a fazer o quê, irmão de esterco? Bem, otário! Eu já montei. Ui! Já anda a bala! Boa bala, boa bala.
Oi. Olha, olha. Olha, tá bonito. Ai, caralho. Oh, mano, eu vou ter que os ensinar a cantar. E olha, estes já comprarem AWs, eu que nem dinheiro para nada. Oh, eu ia comprar Defuse para fazer ninja, agora já nem ninja nem nada. Não tenho dinheiro para Defuse. Ai, ai, que bom, nada, irmão. Oi, tens top mid, rampa está limpo. A via está limpo. É top mid, eles vão ficar short. A short está conecta. Não, ninguém morre, olha! Olha! Dá força, bravo! Ele não sai. Mas vão matar. Ver... Oh, oh, sai daí, pá. Laranja, vai ver os apartamentos. Eu vou ver os apartamentos. Se estás interessado em algum. Vamos ver se eles não podem ser pagar a renda. Como a leitão, que nunca mais ninguém ouviu. Depois vem o senhor e começam a correr. Se não começam. Para a hora que ele pode ter ido dar a volta pelo depois diz ao azul para ir para lá. O azul está morto. Ai, o azul sou. Ah. Foda-se. Vai plantar. É, tá. Pois tá. Eu não tenho tempo. Bambina. Que morcão. Tá. É da Deep e ao Jorge, querias tu? Da Deep Web? Na sua da Deep Web ainda valia alguma coisa. Um skate da Deep Web? Vinha com dois foguetes de aniversário. Olha, o Tomás está a dizer, vais dizer que os skates da Sport Zone são maus? São horríveis. São ótimos. Sempre tive um sonho ter um. Agora estou com vontade de ser o invasor. Oh mano, é, tá um mid. Vamos lá para o B, fodeis. Estou com vontade de ser a leitão. O invasor é real! Eu te acreditava, eu não quero que o invasor é real, mano. Ai, não dispara. Ele ainda está a viver na casa do Rosionde. Que saia, vaga. Ele mudou-se para lá. Ele não está a viver na casa do Rosendo. Não vês que ele mudou, sai nova casa agora. É igual, só não tem piscina. Isto é flash a campeão. Let's your kick. Deixa-me desmutar o gajo para ver o que ele diz. Clutch ou tua mãe é gay? Ei. Já foste, cabral. Tens um short. Rune. E o Osório que chegou lá de espanhol. O que é que estás a fazer de espanhol? Rojo. Rojo. E depois a gaja vira-se. Erro, vermelho, não é? E ela... Vermelho o quê, pá? Olha. Vermelho o quê, pá? Porto, meu. És louco. Pá, vou ficar sozinho lá. Eu bato mal, velho.
Tá lá um gajo. Tá a ver. Oh puto! Vai cagar. Fogo. Fogo, que bosta. Oh, já morreram. Tá, tá a ver, tá. Eu sei. Oi. Olha a mão dele, olha a mão dele. A mão dele? A mão dele? Olha. Olha aquela, estás a ver aquela mãozinha? Queres ver? Vou mexer na planta. No sangue. Oh, eu mexi no homem. Oh mano, eu lembro-me da cara do Azor, começa-me a rir, mano. Não. É que ele parece que não faz de propósito. Parece que ele mesmo que ele está. Parece mesmo que está noutro. E a senhora a ralhar com ele e ele, graças. Já! E a senhora, seja alguma vez que ok, ele, ok, estou. Tens um connector. Ei, ai, morreu pelas costas. E a senhora percebeu e ele. Graças, senhora. Graças. Espero não ralhar mais consigo. Graças, senhora. Mas morres ou o quê? Sabes que ele nunca mais vai voltar. Vai, ruxa, ele está a dar double, ruxa. Puxa nele, puxa nele. Ele é horrível. Puxa-lhe pelo braço. Amarra-me ali atrás, vou até cá. Ai, não dá, velho. É o que é. Hashtag Insanity Portugal, Viana do Castelo. Tem que meter a hashtag do. Hashtag Radeiros. Ganha tudo. Pedro, apanha a granada. Oh, fogo, não foste apanhar. Olha o Zor. Podia ser hashtag. Olha a selfie. Isto não é uma selfie, eu vou puxar. Foi com a câmera frontal. Bomba. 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 Granada. Granada. Bomba. Bomba. Ei. Sorry, lindo. Deixa-me comprar aqui um kit diffuser. Deixa lá e quanto mais, mas é o que é. Sabes, Jorge, no Miadela, nos. Diz não, nos Juniors, há um gajo chamado Fuser. O que é que vai fazer? Defuser? Como é que sabe, mas eu sou o Defuser? Oi! Sorry, olha, acertei isto. Joga fora, volte. Ah, oh, meu, estava a ouvir e olha, e olha. Jorge vai ao jungle. Jorge vai ao jungle, fica ali. Fogo, olha, pai.
está... Eu queria saber, parecia um refugiado. Não, não quero morrer no fogo. Bem, é a última ronda. Eu tenho que trollar alguém, não pode ficar assim. Tenho que entrar na cal, como assim, meu? Queres ver uma flash, meu? Uau! Pedro, me manda a diffuser, prepara-te. Pedro, sai daqui, vai para o via. Pá, Pedro, não mates ninguém aqui, eu sei. Aqui é o onde? No ar. Estou a olhar. Vou ficar aí a smoke tudo. Vais morrer pelas costas. Pode ser. Oi. Eu matei a taser da polícia. É. Eu podia ter matado a minha vida se fosse esperto. Sanduíche. Oh meu. É o que é? Que fácil. Querem ir outro? Minha melhor ronda foi aquela da UGA. Pois, foi bom, foi bom. Score foi positivo, é o ideal. Isto hoje é às 3 da manhã. Oh, não posso chegar a essas horas, tu és louco. Tenho que ir para a cama. Só posso chegar mais uma para ir dormir. Tu és louco, 3 da manhã. Se a minha mãe sonha, até me dá uma porrada. Pá, como é que o Jorge tem 13 kills e está à frente? Meu! Ah, é uma caixa, não é isso? Uma caixa que nunca vou usar na vida. Deixa-me examinar estas armas. Há canhão no Raider. Ah, que nojo. Deagle Golden Core. Uau! Acho que é só de skin foi a Nossa Senhora. Item especial. Ui. Um item. A Maria roga pelos skaters que usou o dia. Podes ou não o que é meu? Vamos dar o meu nome, pá, peraí. Gabinho. Oculto. Ok. Já está. A partir de agora sou o Gabinho Oculto. É lá, alta pose para a foto. Só porque eu tenho que ir dormir. Por é miragem outra vez. Miragem da pinta, mano. É para subir, mano. Ele disse patrol. Patrol. Olha, já entrou. É isso, Jorge? Tu mandaste mesmo na merda? São contra aqueles gajos! É contra aqueles gajos! Que oh, gajos? Aqueles que estavam na nossa equipa! A partir da tribuna! Oh, agora... Ai mano, agora vou dar de um tryhard, eu adoro jogar contra... E eu vou com a Gilmadi no Portugal! Oh, ah, só mano, jogava como... bem onde... Ou aquele que era amarelo... O mano, quando é contra tu, vejo... Eu passo-me da cabeça, é um tryhard que nem imagino! Passas! Mas o da nossa equipa é Madi no Tuga! Ah! Se quiseres, entra, meu. Olá, lindo. Olá, boa, eu sou gostosinho. És de Portugal, não és? Obrigada. Não sabia. Yeah, it is a zona. Yes, the zona. In Portugal, it's just gay people. A sério? Olha.
Não boas nada. Boas, vamos sair na hora. Só boas, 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 boas. Pá, estes gajos jogaram contra nós na partida anterior, por isso não deixe trair nada a esquerda. O Pedro é o chefe disto. Respeita o chefe. Pois. Estás a ver as call-outs dele? Puxa, ele fez entre kill, sim. Quem é que entrou? Ninguém. Oi! O Andy. Ah. Pronto. Não está a entrar ninguém? Ai, que desgraça. Entrou agora o Lucas. Agora saiu. Toma. Boa, Leonardo Carvalhosa. Agora dás-me uma adubo. Queres? Só deu chave. Queres dar adubo mesmo ou não? Podes dar. E um, dropa-lhe aí ao Jorge. Não quero, não tenho colete. Olha, tira o som da live ao Lucas. Eu não preciso, não quero, Jorge, deixa ficar o Jorge. Já está. Ah, Lucas, tu? Estás a ouvir, é? Claro. É só assim, Lucas. Lucas, não tens medo. Dá-lhe, Jorge. Já fui. Short, deixa o short. Ah, foda-se, não sei, tinha gente lá. Ele está a fazer um som, está a entrar e sair, tá? Anda a plantar no B, pá, Rui, estás a fazer o quê? Nossa Senhora das Dores. Não te esqueças. O Lucas parece que está a fazer um som, tá? Siga aí, não te esqueças, meu. Está um boss assim. Então. Olhem o bloco. Cuidado, deixa eu fazer aí. Turum. Vou-te mandar. Olha a flash no short. Oh, é de kill, filho da puta. Tá muro! E eu peço desculpa! Isto aqui estava a bugar tudo! Ei! Estava a bugar! Oh, Pedro, tá. Meu. Dá save. Não, não seja isso. Seja isso, que nojo, mano. Ah, tem outro nas costas. Já não dava para fazer aí, para dar save. Este gajo, mano, quando já tinha uns pelas costas. Pá, dropa uma Mac 10, não sendo assim. Pá, dropa uma AK, tá cheio de dinheiro, tu, pobre. Muito bem. Tá cheio de dinheiro, pobre. E aqui é o Lucas. Que é que me roubou, palhaço? Tudo, pá. Andas ia fazer, não? Não, eu não estou muito bem. Não? Não. Porquê? Pelo menos mentalmente, não. Pá, porque não também, também não tens não amigos. Não sei porquê, mas já estou a trollar agora. Tu nem estás a jogar, como é que estás a trollar? A trollar no chat. Olha, Pedro, o Leonardo está a falar no chat. Aquele todo podre que tem um gajo que anda de moto como foto de perfil. Não sei quem é. Carvalhosa, aquele que jogou connosco no domingo. Ah, é esse? Ah. Também tem um nome, não sei o que é. Ah, Leandro. Pá, lá foi, agora. Che dama, estou curtindo o teu carro. Meu nome é Leandro, dama.
Olha a minha live, não dá a minha live. Nossa, estou todo mamado. Que vai? Tua? Ah, já está. Esse Lucas aí é falso. Lucas. Pumba, que estava masta. E agora vem o outro, está aí à esquerdinha. O gajo é? Não. Aí à esquerda. Aí à esquerda. Atrás. Olha! Eu disse aí à esquerda, meu. Olha. Oh! Que sorte. Olha o Ace agora deste. Está conecta, sou eu. Olha, não outro shift também, ó burro. Parece que está a tirar fotos. Ó, olha as fotos. Ui, é isso. E está a ouvir a Lorita? 100% de... Quem é que está a ouvir a Lorita? Ninguém, porque a Lorita é má. Olha aí, Jorge, tira. Tira-me da Lorita. Jorge, tira-me. Já foi. Lorita, sai daqui, senão vou botar a boquita. Anda, arranca. Miro? Miro. É o tio Miro. Tio Miro. O flashback que eu tive do é tio Miro. É o Miro. Miro. Pedra. Muro. É o teu miro, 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 é o teu miro. Agora é Gabinho, Gabinho, meteu no nome Gabinho Oculto. Tu vais ver que eu não sou um Gabinho Oculto? Estás aí com a tua arma oculta? Estás a dizer que eu sou um fake Gabinho Oculto? Não! Deixa-me a Scar, que eu sou novo, meu! Scar loves. Fogo, olha a Shaw! Quem é que te matou? Fogo, eu sou o novo, preciso daquela arma para aparecer para o outro. Toma! Caralho, tudo a correr! Miro. Vocês aí buscar arma, apareciam lá os gajos que mandam as hambúrgueres do helicóptero. E apanhou lá mais. Olha a Shaw. Miro. Vocês não entram, meu. Não. Ah, Pedro, tu já morreste. Veja, a culpa é das estrelas. Oh. É isso. Ai, Gabinho. Onde é esta arma? Tal. Oh, Gabinho, tens que aprender a usar essa arma. Trás! Agora frente! Agora tenho ali um no quadradinho, tu matas! Isso! Aí, ó, trau! Meu nome é Miro Osvaldo, mas pode chamar de Miro. E agora não tenho dinheiro, estou todo. Agora é. O Gabinho aqui é borriquinho. És riquinho. Pá, vamos ver. Eu farto deste gajo de auto novo. Vou dar um tryhard nele. Ai Jesus, mano, nunca vou jogar. Nunca... Anda para a frente, pá! Ficaste sem gasolina. Pronto, está a ficar sem gasolina, está a ficar sem gota. Tá. A batida, siga. Puxem todos para a pedra. Tem mais um pedra. Kit. Acho que é o palhação da autónoma. Pois. Vem, já morreu. Olha, agora pode ser. Vai. Eu troco a. Ui. Trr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 r
Ah, posso fazer a xixi? Olha o Dripper. Dripper. Por que eu tinha uma AW debaixo de ti, ó, Gabinho? Já caguei já a AWs. Pois. Olha a situação. Como é que não morreu? Que lindo, tá fogo. Ela é um herói do mar. Não é foi. Opa, agora estava a ver quem é que entrou. Olha o chão. Pá, para de entrar aqui. Pá, sai de cima de mim. Miro. Canto música e atiro. Quem atira é este tema, no bolso dele. Oh mano, 2B. Estou no short. Opa, vão lá. Tu é 2B? E dá, estão 2B. Pedro, fica a ver a jungle. Dá-lhe campeão. Viste esses dois tiros? Viste? E ainda não se roubou, Pedro. Ai não. Mas viste aqueles dois tiros? Não. Tens um verdadeiro tryhard ou um fake tryhard? Viste o que é, meu? Jogar um belo doom. Viste o que é? Vamos rushar meio. Sabem meter smokes. Eu meto uma smoke para vocês depois rusham pelo connector. Siga. Já smoke estourar. Estourar. Mandei, deixa estourar. Estourou. Que grande estouro. Eu vou me olhar para trás. Oh, nem chega à metade. Vambora, de nada. Só perdemos um tropinha. O nosso querido amigo Pedro. Anda para a frente, amor. Pegado, viu? Olha aí um gajo, Jorge. Aí. Aí. Isto! À direita vai ter uma. Bum, morreu das costas. Tô ligado, Gonkian. Alguém? Isso. Fiquem assim. Tá aqui. Tá aqui, tá apartments. Mas ele tá dado, vai dar. Vai. Ó, pum, matou. E já ficar. Mas ele vai para ti, vai. Já foste. Boa! Olha. Quem é o amarelo? Sou eu. Hashtag skigabinho. Tchau. Isto. E essa granada, Gabinho? É postil. Anda para a frente, onde está o morcão? Estás a brincar? Para matar o pombo. Da pomba em cima da parede, em cima do telhado e tomar da granada para matar ele, né mano? Boas, acho que arranca sou o Silver 2. Era boas. Tá onde? Pizza. A short. Telefones no mínimo. Não vou deixar o verde matar, mata-lo. Thank you.
Eu não sou Silver 2, eu sou Global Elite 3. E... Pois. Eita porra, mano. Quem é o Freeves? Quem? Na que eu estou aí, falando. Freeves acabou de postar um vídeo. E é que saía? Miro? Miro. Nosso amigo tio Miro. Tá um short. Tens um firebox. Tá um... Não vou ter que fazer nada, estou a ver o coisa, só ganho um décimo smoke. Um tassouro. Porra! O que é? Oh Pedro, puxa, puxa, puxa! Puxa, puxa. Puxa, tens escadas, escadas, escadas! Tá morrendo escadas, chega, siga, siga, siga. Eu peguei, tenho uma W, quando eu morri, Palace, estou a morrer assim. Aonde? Palace? Já, Palace, Palace. Mano. Acho que ninguém pegou. Caraca! Vai Palace. Isso, já foi, já foi, já foi, já foi. Já nem dormo. Viajando. Ele está no 70, deixa eu já. Está a puxar 70. Está a puxar para ti. Vou jogar com uma... Não, posso ficar, também dá, mas... Aí, esta tem skin. Aí tu há skin, pá. É do Zé. Podes mandar se quiseres, obrigado. Eu roubo também. Podes mandar proposta. Não é minha, mano, senão claro que te dá, velho. Não, mas ele vai dar o outro. O da. Sabes que eu estou skin. Eu sou rico. E é. Oh Pedro. Ui! O Silver Frame pediu o teu rank. Quem é esse? Aquele que ingito golos. És novo no canal. É gol, Pedro. E já te respondi. Uai. Muay Thai. Vou passar. Oh, pronto, já morri. Ah, anda. Tá um short, meu. Oh, isto assim não dá. Tem que fazer hard pick, calma aí, tia. O pick para o short foi muito bom, Pedro. Ah, pois, meu. Porra. Tá da frente, eu quero picar, mas está a minha frente. Este louco. Não, mano, eu vou esgaçar-me tudo, pronto. Agora não esgaça. Tá um short. Olha o deste coi. Dá vai que Jorge Fogo. Ah, isto é assim. Isto aqui é um bom moderador, é? Eu acho que não dá likes. Quer drop, Pedro? Pois. Obrigado, lindo. Ah, fica a mamar no dedo. E eu que venho ter comigo que eu vou morrer, que eu sou novo. Not AVP for you, noob. No drop já deu. Olha, foi o gajo que, tá, que era da nossa equipe. Ah, estes são uns foguetes pelos 700 shows que chegámos hoje. Então, oh, mano, e tu a 18? Oh, tá bem, cheguei agora, levo lá um HS. E deixa-me atrás. Fogo, meu. Como é que ele não morreu? Tem skill? Já peguei o meu explosivo C4. Tá aqui, Chan. O quê? Ah, oh, tá bem, tá. Ah, anda, essa é do Gabinho Oculto, essa mata. Xiu.
Pá, o chão não mata. Aqui joga-se. Nice. Deixa essa aqui, essa é a fotógrafa. Deixa eu ver a cor. Deixa eu ver. Ah, não deixas vacas aos carros. Dropam lá cá, dropam lá cá o mazo. Já deixei, cigano. Não atires, não atires. Ah, atira agora, o cigano. Eu estava a ver que o cigano ia pegar. O cigano de Jorge, sempre atento. Eu já atento a ver se me rouba cá. O Jorge tem cara de tio, sim. Olha para a cara do Jorge. Ou do Jorge ou do Made in Portugal. Não parece tiozinho. Jorge, vira-te para o Pedro. Ouve os grilos. Se calhar vai ser vídeo novo no canal. O meu é assim, canta. Olha o novo douradinho. Vê essa notificação do Subam ou Lucas. Não é qualquer um. Acho que isso aí é o Leitão. É, acho que também é. Acho que também é. Oh, Leitãozinho. Como é que ainda não estás nos dedos? Até remover onde montou. Pá, Pedro, queres ver a flash com efeito? Que? Olha a flash com efeito. Que efeito. Vou mandar ela para trás. Já, eu já. Caralho, isto é que uma flash. Só me tiram de. Oi! Oi! Olha! Olha o Pedro! Então, estás a ver onde não estás a cor? Com esta smoke! Com esta smoke! Olha este mano com beina! Ora, tio! Olha! Olha! Última ronda, vai ficar atrás de ti, atrás de ti, atrás de ti, atrás de ti! Parem! Parem! Olha! Olha! Ai que sorte! Opa! Opa! Tens a melhor skin para a W. Tinhas? Ok. Ok. A Fever Dreams. Eu sei que tu não gostas. Que fones é que estás a usar? Eu não estou a usar fones. Que estruga. Olha. É a. É o que é? Meu Deus, louco, não está a ver no ar. O Johnny Drew, isso é pelas rampas.
Olha! Quanto olha. Gajo vi aqui entrou agora! Ei! Que família! Que família. E viste a imagem? Viste a imagem? A imagem. Ui! Viste a imagem ao Lucas? Ui, este gajo está pro. Não. A imagem quando os seus escreveram. Olha! Olha! Não, uma cena dos douradinhos. Apareceu um apareceu douradinho, visto. Eu não sou gol 3 por acaso, meu prazo. Sou gol 3 porque sou carregado, porque está ninguém. Mas eu quero ir para a festa. Pedro, onde é que estás? Estou aqui em casa. Dropa-me a tua arma. Vai fazer um clutch com a OGA. Muito obrigado. Olha aí, ó pô. Foi um modo de agradecer. E este eco. Eu vou morrer. Vai, ó. Vai em Portugal. Ele está acampado. Está à entrada do pau. Acho que tens mais um. Já tens rampas. É caralho. Jorge, não gosta de ser. Fica a campo. Vai para o ninja. Posso ver os comentários? Ah, mas ainda ninguém comentou. Não vejo a mim também. E se eu escrevo e não se fala? Opa, eu também quero ter aquela cena de mecânico, como o Lucas tem e o Jorge. Aquela ferramenta lá. Que ferramenta? Um mod. Um tiro mod. Ai, mod. Ah, pera. Ai, foste para ser tia, ou irmão. Vai, Pedro. Ou estar ninja. Não, está a fazer, está a fazer. Checa o ninja. Eu pensava que ele tinha plantado para CT, por isso. Que susto! Que ele já estava a fixar. Ai, tu queres a ferramenta? Eu quero ter ferramenta. Comenta aí na live. Tá bem. Que é para eu meter a ferramenta. Já me mata. Ó roxo. Pá, roxo, não brinca. Vai, Pedro, já passaram todos. Olha! Toma. Tens um no conecta. Mas eu tenho a bomba, deixa de estar. Pá, roxo, vai embora. Vou matar aqui dois. Pareceu um cagalhão, aquele gajo. Oh, que novo. E agora isto vai morrer. Muito bem. Também fiz este trabalho todo. Oh, culto. Anda aqui, oh, culto, que eu vou te pôr a ferramenta. Dá-me drop. Olha, já não dá para pôr a ferramenta. Fogo. Pera aí. Yo, dá-me isso. Eu vi logo que tu não nasceste para a dela.
Ah, tá aqui. Agora comião, tá? Eu só tenho essa ferramenta. Deixa-me lá ver. Pois, agora está sendo. Pá, verde, vê-me o pau. Já tens a ferramenta, o... Yeah, já vi, já sei quem. É o mapa todo. Quem? Quem? Waze? Waze? Estou a ouvir o CT, é uma opção minha. Olha, tu estás no PC, não podes jogar? É? PC. Estás no telefone? Estou. Ah, já estou, já tenho, já estou a usar uma ferramenta. Qual é a sensação das ferramentas? Isto é muito fácil. Pois é. Olha, dizia o Jorge que era difícil, só porque tinha uma recolha. E agora tu tens a ferramenta? Olha lá, quem está a partir da tecla toda, porra. Olha. Olha. Tim, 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 tim. Estão a fazer o teclado do piano. Aí eu estou meio pau. Dois anos. Ah, meu, não. Falha isso. Olha. Olha, vi, estás a gozar, meu. Tá gozando com a minha cara, mano. Deixa eu ver. Eu matei um podre. Pedro, matei. Não me mates, tem que te tirar. Estou a ver o Johnny Drip a jogar. Não, mano. Não! Pá, Johnny Drip, já puxaram. Já puxaram. Ah, não, não tá, não tá. Com o Johnny Drip, nem um pá. Olha, tá a descansar. Deixa eu olhar a minha câmera. Eu sei. Olha! Uou! Está em cima do gajo! Que susto! Não se sabe, foi! Uma história que estava muito mal! Isto agora é o vidado! Pedro, tem aqui. Está para ser um braço direito, queres ver? Só que depois o Jorge, coitado, vai ficar a bomba. Pois. Eu estou a jogar Resident Evil. Fudei aqui. Vais fazer o quê, pá? Vais jogar LOL? Não. Deixa eu ver as horas. Não, esquece isso. Vou para a minha conta Gold.
e de vocês, um braço direito, para ver se pode ganhar errado. Aí não tens que ir embora, não? E vou, mas por isso tenho que ir. Jogar com pessoas que são à caixa. Já tinha que brincar com as brincadeiras. Brincar com as brincadeiras. Pois. Era ovo MR 1-2-3. Ou oh, isto agora fica-se cansado. Vamos lá jogar o que agora? Minecraft. Tu não vais jogar mais? Olha o João. Vamos jogar com o João agora, o HKR. Então, isso é o melhor. Que é? Que é? Então, isso é o melhor. Tens de convidá-lo, se tiveres numa party e mesmo que tentes entrar, não dá. Não dá o que é mesmo. Não vai jogar. Onde é que está o jogo? Vai estar aqui. Uou. Estava em primeiro e olha, agora os últimos todos. Ah, Pedro, deixa ver o ramo dos gajos. Não deixa. Jesus, que é com medo. Quase uma revolta com o mundo. Anda. Entrar, pá. Eu não quero jogar mais. Tom Clancy's. Quem é esta? E são estes tons? Alguém quer ver Roblox? É o jogo, o Johnny, depois o outro dois, nem sei. Será que alguém quer ir Roblox? O João, quem? Que é, compa? Hã? Quem é o João? O João. Eco. O Bazinga. O Johnny Bazinga. Quem é? Aquele está sempre sentadinho no banco quando chega à escova. O amigo do Meira. Ah, pois foi. Ele vai no autocarro com cara de mau. Parece que vai bater em alguém. Ele já foi zoado? Hã? Ele tem tudo certo? Tem. Foi zoado? Não sei. Mas eu tenho uma galinha maluca. Tá, e ele chama-se Mitra. Mitra. Olha só, tem 98 horas. Todas as proezas. Ah. Ai, não estás a ver a minha live, Boca? Estás a ver isso bonito? Não está. Não está a dar eco? Não. E assim? Não. E assim? E assim o quê? Só não está a dar eco? E assim o quê? Assim está a dar eco? Não. E assim não? E assim não? Estava a experimentar o som? Não. Não vais ver a vibe ou o que é? Vamos ter aqui para brincadeira. Ah não, então olha. Estava a gozar, estou a ver a vibe. Ah, já venido, percebes que eu não estou aqui para brincadeiras. Estou a ver a live enquanto estou a jogar um jogo, mas já estou a ver a live, não me preocupes.
Estás a jogar o quê no telefone? Não sei assim. Estás a jogar o jogo. Deixa ver os ranks aí, Pedro. Estão aqui. Foi bem, ele deve estar a bugar. Vem gravar. Deve 5 nisto. Já está. Vamos jogar com o Machado. Quem é? Que rank ele é? O que é que ser o moderador, afinal? Acho que podes mudar títulos. Não vais estar a mudar, senão vamos ter problemas. A banir pessoas? Podes. Mas não vais estar a banir, senão vamos ter problemas. Não. Só vou banir o Machado. Mas não estás, não é? Esse mal não trabalha logo banido. Nem tem tempo. Macanha. Macanha. Machado. Banido. Nem digas o resto do nome. Vês, Lucas, a minha USP está melhor agora. Vou jogar melhor. O que é? Aí outra vez Mirage, está bonita. Já não, o que é? Não desgraça do USP. Não estou a perceber nada. Do USP? Fazes uma nada. Não dou tantas graças já. Agora está a dar eco? Não, a fogo. Já me estás a enervar. Bem. Que não tens que achar nada. Olha, tu daqui a pouco é aqui que dá a chamada. Onde é que és levar? E agora? Onde é que deves querer? Onde é que estás? Olha o Nuno Carvalhosa. Estás pronto, mano. Deixa eu te levar na cara. É o que é. É o Eduardo. Entra no coelho. É o que é. Em que coisa? Ele mandou, manda aí outra vez. Entra a tua. Entra a tua. Não manda, mano. Vai entrar nesse mundo de loja aqui. Entra a tua, não pede. E para entrar entra aqui. Eu tenho que pensar lixo, não aguento. Quem vai entrar? Tens de pensar melhor. Não. Estou a jogar no Bacalhães. Estás a streamar? Fui, acho que a streamas no Bacalhães, cara. É o que é. É o Lidar. É o Lidar. Amanhã a ver se bom foi sítiozinho. O que é isso? Estou a brincar contigo. Já chegaste comigo? Ui. Ver. Eu vou ver, pessoal. Não vais nada, não. Estou a brincar contigo, eu vou contigo, está bem? Prontos, obrigada. O quê? É o que é. Porque se não for o que não é, porque não é. O Pedro é bom filósofo. Não, acho que é filosofia, tu. É o que é. É dia mesmo. Frase de filósofo. Hã? Era a filosofia, não quero mais. Eu quero estar contigo. Deve andar com o Pedro. Lucas, estás a ouvir bem? Não, eu estou a jogar enquanto estás a falar. E acho que não estás a ouvir em nada. Se eu estou em filosofia, estou a ouvir em filosofia. What the fuck, ninguém falou isso. Desculpa. Okay. Eu disse que o Pedro dava para a filosofia. Olha, esquece. Tetris. Esquece. É que não estou a ouvir bem. Ah, isso já dá para reparar, não? Esquece isto. Esquece isto. Esquece. Tu tens que dar uma nana e parece erro. Olha o Johnny. Ele vai dar. Vai dar, vai. Olha, olha. Tal, tal, tal. Com, vai dar para jogo. Olha para isto, ó. Ele é muito pro. Ei, só te faltavam os fones. E os fones, meu e os fones. Olha, dizia Gifo, palha. Campeão. Ó, Lucas. Não digas nada. Faltavam uns fones. É alguém está a falar para ti, ó, oh, irmão. Sei lá, se alguém. Não está problema, já. Olha, para não ter é que tenho que ir no baixo. Não é culpa minha. Mas ninguém estava a falar para ti. Não está a dar eco. Agora não, porque agora não tenho que ir no baixo. Ah, tá.
Knockout? Entra aí, ó, Johnny Bazinga. Olha, mano. Bazings. Bazinga. Mas, mano, agora estou-me a lembrar de Sicko Mode. Devia, probably, não sei, não sei o que é. E lembrei-me na cabeça. Machado is broken. Isso é uma música do Travis Scott. Machado is broken, pois não. Aqui não passa, já jogou. Machado is broken. Aqui não passa ninguém. Não registra, tá surito. Que da vida. Aí em si. No anda. É este aqui. Quase. Não é parede, já surito. Tá jungle. Tá aqui, kitchen. Não registro aqui, rapaz. Parece que conduzir. Se morte de. Certo. Bazinga! Ui, o coitadinho do gajo ficou de cabeça! Que pouco! O gajo ficou sem cabecinha! Ui, tá aqui! O que é? Olha, não há armas! Ah, morreu! Olha lá, cá vem, desculpa aí, mano, foi sem querer! Desculpa! Aí, eu e o Jorge Luiz vamos subir para o Vogel. Eu vou arrastar. Eu jogava para o maior. Tu e o Jorge jogam para o Amarelo e o Amarelo. Estás a brincar. Os chuvas, mais ou menos iguais. Olha. Esquece. Não me digas que eu vou morrer na minha granada. Eu não acredito. Estás a jogar o quê, Lucas? Vou jogar tão bem. Oi, Palace. Ai que falhar. Estou fodido. Estes gajos não se aguentam nos pés. Dá-me. Oh, man. Dá sanduíche. Estão a meio. Meio. Quem vai jogar no domingo à tarde? Está de rolo, bro. Eu vou morrer. Podem como. Oh, Pedro. O que é? O que é? Jogando domingo à tarde? Ninguém joga. Hã? Ninguém joga. Domingo é pirar a missa. Não é para jogar. Olha, e agora vou fazer a tática da zebra sem riscas. Como é que é? Eu conheço essa. Eu tenho que aparecer porque eu não vou partir aqui para jogar. Miau! Homem, passou um! Joguei com silvas faz mal. Amanhã vou jogar com moças na minha conta. Menos 90 pau. Sacana. Tá cheatado, ele fez Free Fire para mim. Fez Free Fire para mim. Olha, vai ver o Nuno Carvalhosa ou Lucas? O que é que se gasta aí? Cabeça de Carvalhosa. Joga muito Nuno Carvalhosa? Joga, olha. Cabeça de Carvalhosa. Olha. Ai, Jesus. Este gajo tem 500 horas no CS.
Anda lá. Começa aí a cheatar, depois eu tomo conta não. Tá bem. Oh, não. Eu sei que já cheatar. Já roubaste o backbone, tu? Não, acho que sou como tu. Tenho pena do Johnny estar a jogar com estes gajos. Não é com vocês. Você é louco, hein? Mas eu sei que uma vez tu foste o backbone e eu fui contigo sempre combos e tu estavas a cheatar. Tu não estava, juro. E depois eu decidi perder o rank, pois. Vai ser medo ver? Não estava, medo. Cuidado, short. O Lucas, quando tinha números horríveis, jogava ele. Quando começou a melhorar nos números, a mira dele começou a desviar. Você é desviar? O que estás a dizer que eu jogo mal? Sim. Aí eu jogo mal. Sim. Jogo. Olha, eles ligaram. Eu não sei como é que jogas, nunca te ia jogar. Hã? Foda-se, nunca te vias jogar. Também deixa eu passar todo o medo de vocês. Então tens Alzheimer. Hã? Então tu tens Alzheimer. Tenho Alzheimer. Eu é que sei se tu jogas bem, mano. Oh, dá-me aí arma. Tu não jogaste comigo. Rap é para o Johnny. Que é, mas isso não quer dizer nada. Eu não te via jogar tanto mesmo. Já puxando os gajos. Ah, isso não. Pois. Pode estar um coxo também. Ah, oh, puto! Oh, foi pau. Mano, Porque eles eram uma prenda. Boa, não vejo que eu estou a jogar. Não vejo que eu estou a jogar. Pronto, estão base. Não me esqueça de publicidade ou normal? Alguém te vai dar mil. Vai, vai ganhar mais V-Bucks. Recebo aqui 1000 V-Bucks se entrares neste site scam. Digo-te aqui que o meu irmão era a primeira pessoa a fazer isso. Eu sabes aquelas cenas que aparecem as páginas do Google, o seu telefone tem vídeos, instala isto e mete também no telefone. Prontos. E ele veio a começar a meter. Também porque é que está a indicar isso? O que é que tu andas a ver? Não, foi no telefone dele. Eu vou com velha. Boa sorte. Bazinga. Ui! Meio soro. Eu vou lá tratar das brincadeiras. Eu não tenho nada a brincar. Sabias? É para brincar? Eu brinco. Mano, dois meio. E mexe um. À beira do onda. Eu não sabia. Eu não sabia que isto disparava depressa. Que é que jogo dos shotguns? Meu Deus, eu estou a pagar mais que na loja. Está muito bobo. Que elite build linda. Não sei para que é que eu estou a treinar a minha aí, não sei para que é que eu estou a treinar. Tem meio cuidado. I have a problem. Ah, eu pensei que estavas a jogar com o menino carvalhoso. Vamos uma tropa aqui. Eu, louco. Pensei que estavas a jogar com o menino. Vou jogar com um bot. Coisa nova, coisa. Por acaso, o Johnny joga bem. Oh, Johnny, vazinho. Diz. Tá aqui ele. Já foste com o Alvo. Claro. Estás a mentir. O quê?
Mas duvidas? Vocês já estão no top 8? Estás a ver como eu jogo agora? Eu jogo 100 vezes. Antes jogava 100 vezes melhor. Ele diz que antes jogava 100 vezes melhor. E tu já foste global? Eu já. Eu já. Ok. Já eu antes, antes jogava 500 vezes melhor. Caramba. Isso é, então... Pô, então não quero ver global. Pô. Ah, também não tivemos bem. Vai tempo sem jogar. Pois... Oh Pedro, o que é que estás a fazer? Olha! Já dá voltinhas ao mapa. Só lá está aqui. Ó, vês que tu fazes, olha. Queria-te mostrar que ele estava ali e morro por tua culpa, pronto. Tira essa merda. Olha, se eu lá vi. Ah, pois, tu abre os olhos, meu. Olha, é culpa tu. Mete com confusão, não. Tá bom, já sabia que ele estava lá. Mal. Já vê aí que maná! Epa! É festa! Santa Luzia! Olha! Vamos lá, falta cachorro! Ih, man, tá tudo feito do outro! Derrotei! Menos 50, não. Acho que recuou. Bem, quem passou foi a causa ali. Me jogou um jogo. Pois, ok. Pausa. Por acaso nunca tive comido. Não gosto de comida. Em termos estéticos, o Zorlax sabe muito. Aí, és bem fixe. Obrigado. Olha. Entra no Discord, fosca. Entra tu. Entra tu, nós estamos 3 de um lado, são 2 de um outro. E nós estamos 4 num lado, 5 num lado. Oh, pronto. Tá, o Hugo, o PT, o Jorginho, 29, a Vorita, o Pedro Capítio, estou te a dia mamado. Estou te a dia mamado. Pois. O quê? A sério? O Miguel contaste melhor que ele no Fortnite. Fortnite é forte. A Laurita, já, a Laurita está a dizer melhor que ele. Como é que és que eu seja? Diz? Let's go, maltinha. Vamos, vamos, vamos. Para onde? Para onde? Código hashtag skin. Código skin. Na próxima. 10% de desconto. Eu vou-se no queixa vendo da minha live. Sabes que eu sou como o Xiantric? CHN? Este é Xiantric forever. Pois. O God Xiantric, isso é global. Carregado. Hashtag fat forever. Underpass. Ele não é fat, ele é fit. Ui? Outro. Gostei dessa, gostei. Obrigado. Oh, mas olha, chau, assim não dá. Eu não matei de propósito para tu fazeres aqui um bel clutch. Este servidor é um ataque de serraneiro.
3 para 50 rondas. O que é que é os servidores do Tendre? Com a barriga botou para baixo. Que foi com o peso? Botou-se o peso para baixo. E eu agora nunca apareço. Ainda tem. Ainda tem. Eu meto lá a tag e aparece. Agora é diferente este pior link. É, é, é. Flashado. Eu não engano, não já. Engaja. Esse parkour. Um Palace, menos 42. Não, tô de zoeira. Oh, mano, esse gajo não é. Você é louco, irmão? Tá do lado. Tá do lado. Tá do lado. Isso cheira uma salva. Olha. Deixa. Agora, às 8 horas, quando estás sentado naquele banquinho, à espera dos teus colegas, eu vou lá. E vou-te raptar e roubar. Percebes? Olha aí. Me dá de pôr o chubá. Dois já. Olha aí. Não faças isso. Isso é crime. Vejo que isso é crime. Olha, olha aí, meu. Ou menos 77. Tava pau, isso. É melhor trocar de banco. Já te digo. De banco? Ai, ai. Já foste, não, não mandou creio. Esse menino está todo perdido. Eu não percebo o João. Como é que me pode jogar com um gajo desses? Olá, amigo. Olá. E que é, Lucas? Como é que tu vais jogar? No domingo. Anda lá, capitão. Só. Bora, bora, bora. Bora. Fogo, este gajo é mesmo que está a com as calças. Passa um segundo, essa bomba aqui. Ah. Mamãe. Um firebox, mas escutei. As tuas plays P90 tá um under, um under. Ai, ai, um! Ai, um! Oh, era tal, se fossem logo os 3. Espera, mas não tinha nada. Eu já lhe disse que saía para no. Ai, Jesus! Eu disse tão. E as easy kills. Cala-te, meu! Ele tava. Era 3 em 1. Pois, era o pack. Agora era frikil. Capitão, anda a ruxar comigo, vê. Eu vou, eu vou. Eu vou, eu vou. Dá um douradinho. Eu gosto, por acaso, é bom. Tens que dar a sua. Tens que dar a sua. Para ter douradinhos. Não, estão a puxar meio de P90. Também não jogaste P90, tá, mano. O que é? O que é? Dá-me a sua. Olha. Olha. Ai. Ai. Sim, quando tá preciso. Prima. Dá-me sub e ganhas um douradinho. Eu já te solto sub. A tua live está com um bocadinho de delay. Mas eu não ganhei nenhum. Mas agora já estão lá à venda. Ora, tenta agora. Já tentei. Oh, conta, conta, vais-me fazer entrar na outra conta. O Dijon, teu colega chamado Rubem Costa. Já sou inscrito. Aí? Já. Inscreve-te tu. Epá, não dá. Isto para mim é muito usar. Tá aqui uma açoura, uma açoura. Peguei um jungle, mesmo açourito. Também eu estou.
Acho que está o Andra. Um short. O Andra. Help. Short, short. Morreu, morreu. Oh, man, este gajo. Não pica, não pica. Vamos passar, vai para a pantalla. Então, Leather Room, Leather Room. Recuou. Olha, lá vai o Andra. Perder a Ruanda. Perder a Ruanda. Oh, esse gajo aqui é grande, ruim não. Está com a foto de perfil de um gajo de bike. Bomba. Bomba. Oh. Já morreu. Oh. Esse não é grande bote. Eu sou mau, mas esse gajo ainda é pior. Olha, eu acho que ela vai na bolsa. Com o skip. Com o skip. Oh! Vamos, meio. Alguém que smoke, alguém que flash, faz aqui. Alguém que faça a disca. Descosta, descosta, descosta. Short. Short. Oh, Pedro, que spot é esse? Estavas a picar para o apartment. Foi, tá? Ai. E agora é que vi assistidos de Deagle. Só se falhou dois. Quem é que está a falar? I am planting the bomb. Bomb has been planted. Short. Give it to Diesel. What the hell? Ana Maria. Joga só, digo. Planta short. Tá. Tá. Não, tu consegues, tu consegues. É por aí, vai precisar de. Que outra? Você vai levar o que outra? Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Ai! Que outra? Eu não vi nada. Assim. Contra os teammates. Estás a jogar o pequeno? Vai, vai. Tá. Ui, outra. Oh, tá a mid, man. Tá à direita, à direita. Menos 5 iota. Não pique, acampa aí do lado. Oh, Epi. Sei lá como é que se diz. Chamar para smoke. Anda, Epi. Anda, Epi. Oh, Epi. Oh, Epi. Fura, fura. Direita, vem direita. Aí é fura. Oh, Epi. Oh, Epi.
Ai, EP. Ai, EP. Achas isto bonito? Achas isto bonito? Be safe. Let's go, my friend. Smoke! Caraças, tanta granada. A minha cara, go, go. Opa, info! Opa, info! Oh, tá bom, oh, tá bom. Tá as brincadeiras. Anda. Fogo. Quem é que é esse Ruben Costa? Não sei não, não sei. Não sei. Tu jogaste com ele? Podes-me dropar alguma coisa? P. 3P Red. 3P Red. Ei, P. Ei. É P, podes-me dropar? Ei, dropar. Tem a mania de sempre meter uma letra no nome, man. Que é o é com tu, porra da lana. Isto, estamos a gozar. Oh, meu caralho. Estamos a gozar. Olha, olha, olha. Que nada. Olha, olha. Gajo, fecha, no gajo. Que é? Epi, ah, oh, meu Deus, já entrei no jantar e... Foi que o gajo disse há um bocado e agora estou a dizer. E eles acreditam que é isso, meu. Está ao menos 5 anos. Está ao menos 5 anos. Olha o covete. Olha o covete. Diz esse nome carvalhoso. Ah, pula. Tá bonito. Tá. Hoje eu não tinha portas, João. Trippy. Oh, Trippy. Eu disse trippy ao bocado, o Pedro aqui disse que era happy. Estava a gozar com o que tu disseste, estamos. Estamos. A primeira vez que disseste happy. Sei lá, para. Bem, bem, bem. Vejo 27. Cuidado com o conector. Deve estar no conector. Ai! Alguém pode dropar? Não senhora. Não senhora. Vai trabalhar, não vai. Vai trabalhar. Oh. Nuno trabalhava. Obrigado. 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 10 euros. 10 euros. Obrigado. Ah.
Ou o João a gozar com o Nuno ou o Lucas? Cuidado com a história. Com a história? Olha se tem uma cena. Não tem. Então. As rampas. Vai chegar, vai chegar. Ui! É o que é? Que é? Os peças já foram para aqui, meu. Estava a sorte, desculpa lá. É eu até onde é vida. Tu até com 0 vou sentir. 7 de vida. Pois. Não me devido. E eu sei a todos, é que até com um de vida matava. Ops, já falo para quem, meu? Dois connector e um juggle. Explosão de sensibilidade mais baixa. Acho que não vai escalar. Acho que vai escalar. Ai que smoke linda. Todos calculados, meu. Tinha de ter visão. Pois. Porquê que não smokeaste CT em vez do. Então, pode dropar no tipo uma capa. Eu não queria fazer pressão, mas já estamos empatados. Olha, alguém. Bola short. Vou dar entre no A. Flash, vem entre em A. Cuidado, vem em cabeça. Short. Morri fora. Não, foi do. Deixa. Oh meu. Fogo, pá. É lidar, irmão. É por isso que eu venho como com ele, torço. Pois. Isto é easy boost. E é por isso que eu vou raptar o segundo. Não faças isso, eu preciso dele. Vou dar aquele boost básico. Queres boost, pá? Nice. Estão a puxar, coste. Os 34. Se esses dias jogava-se muito no short. Se vais passar de novo. Até cá.
CK, pá, é um amigo do Jamie. É? Tá bonito. Não queria jogar. Tu lá, tu lá. Ouvi alguém assaltar. Não, olha, tchau. Foi bem, anda lá. Dá este trai. Estamos ruim. Full cost. Está surdo, surdo. Está um surdo. Bem, cara. Foi importante, foi importante. Neste momento, tudo é importante. Isso é uma propaganda? Estás em live? Estou sim, senhor. Eu não, ainda não gostei. Dar o like. Esqueçam o mid, vamos ver que eles vão estar em costas outra vez. Que venham, olha, que venham eles. Estou a ficar à espera deles. Vai lá, dar o barco. Eu flash, eu flash. Já vai, já vai. Se ganhamos isto, eu dou like. Se perdemos, eu dou like. Ui, anda na scope. Avança, avança sem medo. Costas é comigo. Vamos fazer isso, não, scope. Furado, fui furado. Não podia ter feito scope. Oi. Só que é um pouco ia perder, já está. Boa, boa. Kitchen, kitchen. Não sei se está. Ah, boa, Jorge. Ah, boa, Jorge. Contaste pouco. Contaste choro. E agora eu já aqui. Olha. Olha. Aqui. Olha. Olha. Parece que correu mal. Ninguém ouviu. Hã? Hã? Alguém ouviu? Eu ouvi. Eu ouvi. Eu também ouvi. Eu ouvi. Eu ouvi. E esse trato de comprar um... Tudo a dar rush short, tudo, tudo, tudo. Isso, puxa, puxa short, puxa short. Tudo a entrar, meu Deus! Tudo! Estão muito travados. Estão! Olha de que é, garra. Deixa eu ajudar um peito. Olha, agora estou toda a suar. Ah, eu vou ficar aqui ou aqui? Eu diria para dar em rotate. Não, o outro já vai fazer isso. Tem para ir a? Vou ver. Vou ficar.
O aranha já podia dar tiros para lá. Eu por acaso não gosto de jogar de noite. Não consigo jogar de noite. Não está ninguém. Eu tenho rodado. Está short. Não me deixes rush. Não morres, mano. Não pus, não pus. Porta kitchen. Porta kitchen. Já não perdi. Ok. Se calhar agora ganho. Olha que depois já acho que vou ter que ir embora, já estou cheio de sono. Vamos, mesa lá. Vamos já. Vamos já. Epa. Sem medo. Parece de clear. Tudo a entrar, planta. Olha o Nuno Carvalho ao alto. Flashbang. Planta, Nuno. Um stairs e um jungle. Mid. Bora. Vem. Que segundo, meu Deus. Orgulho. Cento e um pontos. Ah, sou bem. Muito obrigado pelo que é. Sarada, meu Deus. Após. Espetáculo. Subi. Não é qualquer um. Olha, até amanhã. Olha, também subi o Nuno Carvalhosa. Nada. Também deu o Wicked. Isto. É a rotina, isto agora estou habituado. Esta horinha dá-me sono. Ui! É normal. Pensava que era mais. Não estava a soninha. Ai, caraças. Oi? Prontos. Obrigado, pessoal. Agora vamos embora e adeus.